is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Bem de perto tem a minha amiga Lourdes Melos, da rua Alto Novo, Paulo Afonso, Bahia. Lourdes Melos, esposo Vanderlei, da rua Alto Novo, no Paulo Afonso, Bahia. É isso aí, Gleison Gomes, um abraço meu amigo Gleison Gomes, tá certo? Chegou a hora de você inscrever-se no nosso canal. Não é inscrito ainda, inscreva-se, a família inteira, tá certo? Inscreva aí, apoie o nosso trabalho, tá certo? Estamos juntos, meu povo, canal da família, inscreve, chegou a hora de você inscrever. Aperta o sininho também de notificações, na opções todas, tá bom? É isso aí, você de perto, você de longe, aquele abraço do bairro Centenário. Um abraço pra minha amiga Helena Maria, estamos juntos, Helena Maria do bairro Centenário, estamos juntos. De longe tem o Jefferson de Oliveira, mora em Camaçari, Bahia. Gilmar Alcântara, é de longe, da capital baiana, Salvador. Um abraço para a família inteira de vocês, tá bom? Inscreva aí no nosso canal. Um abraço para meu amigo Alberto Braga, de Santo Amaro, Bahia também. Muita gente inscrita no canal, acompanhando meus vídeos. Você está chegando agora, inscreva-se no meu canal. Ajuda aí a crescer o nosso trabalho, tá bom? É isso aí, presbítero Antônio Francisco, Bom Jesus da Lapa, a esposa, a irmã Ildete, um abraço para a família inteira. É isso aí, meu povo, um abraço para minha irmã Elisa de Souza, mora em Salvador, na Bahia também. Olha aí, muita gente comentando meus vídeos, deixando like, assistindo os vídeos completos, né? Não esquece, deixa o like e manda esse vídeo para teus amigos, tá certo? Os grupos de WhatsApp, vai enviando esse vídeo. Você tá chegando agora, inscreva-se para aumentar os inscritos, tá bom? Estamos juntos. Graça Lima, minha amiga Graça Lima, mora em Campina Grande, minha irmã, minha amiga de Campina Grande, na Paraíba. Um abraço, Graça Lima, estamos juntos. É isso aí, Daniele Tobias Barreto, um abraço, Dani, um abraço pro teu filhão, tá certo? Comenta os nossos vídeos. É isso aí, chegou a hora de você inscrever-se no meu canal. Inscreva aí, faça como Robson Alves Feitosa Filho, inscrito no canal, sempre assistindo nossos vídeos. É isso aí, a palavra certa é gratidão. Obrigado por todos que já se inscreveram no canal, todos que acompanham o meu trabalho. Se você tiver mais conta no celular, na Smart TV,
tá certo? Em outros aparelhos, que tiver conta, inscreve-se no meu canal, Del Clássio Pedro. Tá chegando agora, inscreva aí e ajude o nosso trabalho, tá certo? Palavra certa é gratidão. Quem não inscreveu, inscreva-se. Apoie aí. Muito trabalho, muito trabalhoso, né? O YouTube não tá tendo retorno ainda, né? Muito trabalho, muito cansativo. Mas sempre que dá, tô colocando, fazendo vídeo novo para vocês. Todo dia, um vídeo diferente para vocês, tá certo? Estou aqui, Praça das Mangueiras aqui do lado, tá certo? Praça das Mangueiras, no centro de Paulo Afonso. Vamos subir na Avenida Apolônio Salles, Avenida Apolônio Salles. E vamos embora atravessar a ponte, vamos pro bairro Paulo Fernandes, Feira de Santana, Bahia. Paulo Fernandes, um abraço, meu amigo de Feira de Santana, Bahia. Muita gente acompanhando meus vídeos, comentando, se inscrevendo. Você que chegando agora, você tá chegando agora, inscreva-se também. Ajuda aí, dê um apoio para mim no meu trabalho. Incentive fazer mais vídeos para vocês assistir da cidade de Paulo Afonso. Muita gente são de fora, né? Muita gente são de fora e gosta de ver a cidade de Paulo Afonso. Pessoas que estão morando em outra cidade, né? Mas são de Paulo Afonso. Venha conhecer. Você que não conhece Paulo Afonso ainda, venha conhecer essa cidade linda, maravilhosa. Uma cidade turística, capital da energia. Paulo Afonso, Bahia. Dirigindo e gravando aqui na Avenida Apolônio Salles, tá certo? É isso aí, quero mandar um abraço pro meu amigo Edinaldo Martins, mora em Guarulhos, São Paulo. Um abraço, meu amigo. Estamos juntos. Canal da família. Canal Del Clássio Pedro. Vamos embora, meu povo. Fernando Siqueira, de Brasília, aquele abraço. Mauro Silva, também é de Brasília, né? Damião Belo, mora em São Paulo, em Cotias. Um abraço para a família inteira. Damião Belo. É isso aí, meu povo. Paulo Vitorino. Um abraço. É isso aí, é isso aí. Continua nosso vídeo. É isso aí, meu povo. Você de perto, você de longe, tá certo? Quero mandar um abraço também pro Jaime Genuíno. Jaime Genuíno mora na zona norte de São Paulo, né? Tamo junto, meu povo. É isso aí. Também tem o Paulo Vicente, meu amigo, também inscrito no nosso canal. Um abraço pra vocês, tá bom? Batista, Everaldo Batista, da zona leste de São Paulo também. Muita gente de São Paulo acompanhando meus trabalhos. É isso aí, é isso aí. Continua o nosso vídeo, pessoal, dirigindo e gravando para vocês, vídeo novo. Vídeo novo para o canal da família, canal Del Clássio Pedro. Tamo junto, sim. É comigo até o final desse vídeo, tá certo? É isso aí, meu povo, atravessar a ponte, sair da ilha, vamos para o bairro agora. É comigo até o bairro Siriema. Siriema, Riacho da Morena e também lá na Barroca, Moxotó. É comigo, assiste o vídeo até o final, tá certo? Estamos juntos. É isso aí, meu povo. Gilberto Braz, de Glória, Bahia, morando em São Paulo. Um abraço, meu amigo Gilberto Braz. Estamos juntos, obrigado por você que acompanha o meu trabalho, tá certo? Manuel Raimundo, da cidade de Castro Alves. Um abraço, sim, para todos de perto, todos de longe, tá bom? Quem não foi inscrito ainda, inscreva a família inteira no nosso canal. Canal da família, meu povo. É isso aí, Alessandro Cordeiro, de Guarulhos, aquele abraço. Estamos juntos, meu povo, e de perto.
você de longe, se inscreva no nosso canal. Você está chegando agora, não é inscrito ainda no meu canal, inscreva-se, faça como Petanislan. Um abraço, meu amigo Petanislan, tamo junto. É isso aí, Valdeni Alves. Um abraço pra você, tá certo? Jeane Freita, Porto Feliz, São Paulo. Canal da Família, canal Del Clássio Pedro, Eliésio Moreira, aquele abraço, meu amigo. Escreva a família inteira também. Maria Socorro, mora em Pernambuco, tá certo? Cícera Silva, da cidade de onde? Itaíba, Pernambuco. José Araújo, São Paulo, capital. Um abraço para vocês, tá certo? Vocês de São Paulo, vocês de perto, vocês de longe, aquele abraço. Escreve família inteira no nosso canal. Não é inscrito ainda, vai escrevendo, apoiando nosso trabalho, tá bom? É isso aí, meu povo. Também tem o Osanilton José, né? Da cidade de Itaíba também, Pernambuco. Osanilton, um abraço, meu amigo. Você é inscrito no meu canal. Um abraço, tá bom? Um abraço, sim, pra todos de longe. E de perto também, tá certo? Vamos embora. Metendo marcha. Então vamos pegar... Já estamos aqui de frente ao aeroporto, na BA-210. Vamos passar na Siriema, balança, venha comigo até o final, meu povo. Quero mandar um abraço para minha amiga de perto, a netinha do BTN1. Continua o nosso vídeo, pessoal, muita gente, netinha Santos, sua filha, Ana Vitória, do BTN1, um abraço, tá bom? Um abraço, minha amiga neta, né? Netinha Santos, sua filha Ana Vitória, é do BTN1, sempre assiste meus vídeos, aquele abraço. Luiz Carlos também, Luiz Carlos Santos de Jesus, um abraço, Luiz Carlos. Inscreva a família inteira no nosso canal. Também tem o Antônio Edmilson também, né? Mauro Silva, um abraço, Mauro Silva. A esposa também, um abraço, tá bom? Moisés Soares, de Bauru, São Paulo. Vamos embora, metendo marcha, BA-210 aqui, meu povo. Não é inscrito ainda, tá chegando agora, inscreva aí, ajuda o nosso trabalho, tá bom? Quero mandar um abraço pro Cícero de Holanda, Oliveira, Caruaru, Pernambuco. Sempre assiste meus vídeos. Um abraço, meu amigo Antônio. Antônio LT, de Garanhuns, Pernambuco. Um abraço pro meu amigo Antônio. LT, Garanhuns, Pernambuco. Também tem um canal no YouTube. O nome do canal dele é Antônio LT, tá certo? Antônio Francisco, Bom Jesus da Lapa, tem um canal. O nome do canal dele é Novo Canal. Gravando tudo. Deu uma espiadinha no canal dos meus amigos também, tá bom? Um abraço. Mandar um abraço para o Kiko, Francisco e a Lúcia, que mora no litoral norte, né? De São Paulo. É isso aí, meu povo. Muita gente gosta do meu trabalho, assiste nossos vídeos de longe e de perto. Um abraço. Maria Neuza, um abraço para Maria Neuza. Maria do Carmo também. Maria do Carmo mora na rua São Luís, no bairro, né? No centro de Paulo Afonso, rua São Luís, um abraço. Maria do Carmo, rua São Luís, centro de Paulo Afonso, tá certo? É isso aí, Darlan Santo, é de Poá, em São Paulo. Inscrito no canal, assiste sempre os meus vídeos, tá bom? Um abraço para todos vocês. Domingos também, um abraço pro meu amigo Domingos, a esposa, as suas duas filhas, um abraço.
Macururé, Bahia, né? Um abraço, Domingos, tamo junto, meu irmão, meu amigo. É isso aí, pessoal, já estou aqui indo para o bairro Barroca. Depois vamos parar lá no Moxotó, ao lado da farmácia. Venha comigo até o final, tá certo? É isso aí. É isso aí, é isso aí. Inscreva-se no nosso canal. Não é inscrito ainda, inscreva-se. Ajuda aí o nosso trabalho, tá bom? Edilson Alves, um abraço para Edilson Alves. Sivanil Teixeira, aquele abraço, meu amigo. Muita gente comigo no canal, né? É isso aí. Gil Moreira. Gil Moreira é de São Paulo, mora em Diadema. A mãe dele mora no bairro Pedra Comprida, vizinho do Moxotó. É isso aí, meu povo. Valdemiro Moreira é de Palmas, Tocantins. Meu amigo é inscrito no canal sempre, assistindo meus vídeos, deixando like, joinha, comentando nossos vídeos. Aquele abraço para vocês, tá bom? É isso aí, Cícero Moreira de São Paulo. Abraço para vocês de São Paulo. É isso aí. Muita gente. Jailson Damasceno. Olha aí, o meu amigo Jailson Damasceno comentando meus vídeos. Mora em Betim, Minas Gerais. Aquele abraço. Você de perto, de longe, não esquece de interagir comigo no canal com a mensagem, tá bom? Faça como Severino Ledo Araújo. Ele é de Pernambuco, da cidade de Terezinha, Pernambuco. É isso aí, meu povo. De perto, também de longe, né? Pessoas acompanhando meus vídeos. É isso aí, você que tá chegando agora, eu peço na humildade, inscreva aí a família inteira no meu canal, ajuda aí, faça como o Gleison Dantas, é de Rio Verde, Goiás, é inscrito no nosso canal, tá bom? É isso aí, meu povo, de perto e longe, a palavra certa é gratidão. Maria Socorro, de Serra Talhada, Pernambuco, né, pessoal? Que é fiel no nosso canal, sempre assistindo meus vídeos, sempre interagindo comigo. Um abraço, tá bom? Maria Lúcia também, um abraço. E é isso aí, pessoal. Muita gente, tô com saudade do pastor Roberto Jorge, da zona de onde mesmo? De Praia Grande, São Vicente, São Vicente. Pastor Roberto Jorge, São Vicente, beira de praia em São Paulo, né? Também tem o José Carlos de Perus. Um abraço. Cadê os meus amigos? José Carlos de Perus sempre assistia meus vídeos, comentava. Vocês que não comentaram mais, volta a comentar os meus vídeos, tá bom? Tem gente que tá assistindo e não tá comentando mais, não tá falando na cidade que mora. Ajuda aí nos comentários, deixa o like, deixa o teu joinha. Faça com meu amigo de Recife, né? O Eliudo Almeida, de Recife, Pernambuco. É isso aí, já estou aqui no bairro Barroca, aqui, ó. Inscreva a família inteira no nosso canal, ajuda aí a crescer o nosso trabalho. É muito trabalho. Continua o nosso trabalho, pessoal. Aqui é o bairro Barroca. Vamos até o bairro Moxotó. Você não inscreveu ainda? Eu te convido para se inscrever no canal, tá bom? Tá chegando agora. Ajuda aí o nosso trabalho. É isso aí. Canal que mais cresce. Canal Del Class Pedro. Inscreva, comente. Fala a cidade que vocês moram também, né? Quem tá chegando agora é novo no canal. Inscreva-se aí. Ajuda o nosso trabalho, tá bom?